aqui. A número regimental, declara aberta a 6ª reunião ordinária da Comissão do Trabalho e da Previdência e da Assistência Social da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 20ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar a proposição da comissão. A presidência acusa recebimento das seguintes proposições, das quais foram designadas como relatores: Projeto de Lei 1942-2214-2024, em turno único, deputado Betão. E Projeto de Lei 2092-2024, em turno único, deputada Nayara Rocha. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre as proposições sujeita à apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.632, de 2022, institui a Política Estadual de Proteção e Atenção Integral aos Órfãos e Órfãs do Feminicídio. Institui a Política Estadual. Autor, Ana Paula Siqueira. Relator, deputado Betão. Na ausência do deputado Betão, avoco o relatório para que eu possa apresentar. De autoria da deputada Ana Paula Siqueira, o projeto de lei em epígrafe institui a Política Estadual de Proteção e Atenção Integral aos Órfãos e Órfãs do Feminicídio. A proposição foi distribuída nas Comissões de Constituição e Justiça, de Defesa e Direitos da Mulher, do Trabalho e da Previdência e da Assistência Social e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposta na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Defesa e Direitos das Mulheres, por sua vez, opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Durante a tramitação, por apresentar objeto semelhante, conforme o previsto no parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, foram anexadas à proposição do projeto de lei 3.641 de 2022, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, e o projeto de lei 3.656 de 2022, de autoria do deputado Cristiano da Silveira, e o projeto de lei 524 de 2023, de autoria dos deputados, da deputada delegada Sheila e Ione Pinheiro. Cabe agora a esta comissão emitir o parecer quanto ao mérito do projeto, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 14º do Regimento Interno. O projeto de lei em análise visa instituir a Política Estadual de Proteção e Atenção Integral aos Órfãos e Órfãs de Feminicídio, destinada às crianças e aos adolescentes dependentes de mulheres assassinadas em contexto de violência doméstica e familiar, ou de flagrante menosprezo e discriminação à condição de mulher, caracterizando-se como crime de feminicídio nos termos do que dispõe a Lei Federal 304 de 2015 e a Lei Federal 11343 de 2006. A política que se pretende instituir tem como objetivos assegurar a proteção integral e o direito humano das crianças e dos adolescentes de viverem sem violência, preservando sua saúde física e mental, seu pleno desenvolvimento e seus direitos específicos na condição de vítima ou testemunhas de violência no âmbito das relações domésticas, familiares e sociais, resguardando-os de toda forma de negligência, discriminação, abuso e opressão, além de promover o direito à assistência social, à saúde, à alimentação e à moradia e à educação e assistência jurídica gratuita. Para tanto, o projeto prevê princípios, diretrizes e ações a serem implementadas no âmbito da Política Estadual de Proteção e Atenção Integral aos Órfãos e Órfãs do Feminicídio. Além disso, o projeto propõe autorizar o Poder Executivo a conceder auxílio financeiro a crianças e ao adolescentes dependentes de mulheres vítimas do feminicídio. Na justificação do projeto, a autora aponta que, conforme dados do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, o feminicídio deixou cerca de 2.321 crianças e jovens órfãos somente em 2021. Argumenta que o projeto visa contribuir para a ruptura do ciclo de invisibilidade que essas crianças e adolescentes enfrentam após sofrerem desestabilização de seus lares por causa da violência. De fato, as crianças, adolescentes e jovens órfãos de feminicídio são vítimas indiretas da violência contra a mulher. A exposição de crianças e adolescentes à violência como vítima ou testemunho gera consequências muito negativas para o seu desenvolvimento cognitivo, emocional e social. Além disso, crianças e adolescentes imersos em contextos violentos podem repetir tais comportamentos na vida adulta em transmissão intergeracional da violência. Constitui, por isso, público que demanda proteção específica do Estado. A Comissão de Constituição e Justiça, em análise preliminar, manifestou-se pela legalidade da proposição, constatou, no entanto, que alguns dos dispositivos do projeto são de natureza administrativa ou demandam regulamentação, o que tornou necessária a adequação do texto. Assim, apresentou o substitutivo número 1, com vista a suprimir do projeto original os dispositivos que tratam de concessão de auxílio mensal a ser destinado às crianças e aos adolescentes cujos responsáveis legais foram vítimas de feminicídio, uma vez que tal previsão importaria em aumento de despesa, sem que tenha sido estimado o impacto orçamentário financeiro exigido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar Federal de número 101/2000. Por seu turno, a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher considerou a matéria relevante e oportuna e manifestou pela sua aprovação. Apresentou informações que indicam o crescimento do feminicídio e dos homicídios em vítimas de mulheres no país, especificamente sobre Minas Gerais. Os dados compilados no Anuário Brasileiro de Segurança Pública 2023 registram 298 homicídios com vítima de mulheres e 155 feminicídios em 2021. Em 2022, esses números cresceram para 309 homicídios em vítima de mulher e 171 feminicídios. Os dados também revelam que 71,9% das vítimas de feminicídio tinham entre 18 e 44 anos quando foram mortas, quando os autores dos crimes, em 53,6% dos casos, o assassino é o parceiro íntimo, e em 19,4% o ex-parceiro íntimo. E em 7 em cada 10 vítimas de feminicídio foram mortas em casa. A comissão que antecedeu chamou atenção ainda para a ampliação do debate público sobre o tema após a pandemia do Covid-19, com a produção de normativas próprias pelos Estados e pela União. Mencionou o projeto de lei 1185 de 2022, que cria a Política Nacional de Proteção e Atenção Integral aos Órfãos e Órfãs de Feminicídio, em tramitação no Senado, e a sanção pelo presidente Lula na Lei Federal 14.717, de 31/10/2023, que institui pensão especial aos filhos e dependentes, crianças ou adolescentes órfãos em razão do crime de feminicídio tipificado no inciso 6º do parágrafo 2º do artigo 121 do Decreto-Lei 2.848, de 7 de dezembro de 1940, Código Penal, cuja renda familiar mensal per capita seja igual ou inferior a 1/4 do salário mínimo. Por fim, a Comissão de Defesa do Direito da Mulher opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1. Também nós concordamos com a alteração proposta do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, por entender que a proposta se reveste em marco normativo importante para orientar as ações públicas na proteção dos órfãos e órfãs de feminicídio em Minas Gerais. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação dos projetos de leis 3.632 de 2022, no primeiro turno, na forma do substituto número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer, encerra essa discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado o parecer. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão do Trabalho, o deputado que esse subscreve requer que seja retirado de pauta o PL 3.703 de 2022, nos termos do artigo 131, parágrafo 1º, concomitante com o artigo 32, inciso 3º, do Regimento Interno. Autor, deputado Cristiano da Silveira. Em votação o requerimento, os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 308/2023 declara de utilidade pública a obra social anunciada com sede no município de Belo Horizonte. Autor, deputado Betão. Situação, parecer pela aprovação, relator, deputada Nayara Rocha. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Os deputados, em votação, como votam os deputados? Deputado Cristiano da Silveira. Favorável, presidente. Deputado Celinho vota sim. Como vota o deputado João Júnior? Eu voto pela aprovação, senhor presidente. Aprovado o projeto de lei 308. Projeto de lei 427 declara de utilidade pública a Associação Comunitária dos Pequenos Produtores Rurais Cantinho Pós Dantas, com sede do município de São João da Ponte. Em discussão o projeto. Autor, deputado Ricardo Campos, parecer pela aprovação, relator, deputado Betão. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Agora eu voto sim, presidente. Como vota o deputado João Júnior? Voto sim, presidente. Deputado Celinho vota sim também ao projeto de lei 427. Aprovado o projeto de lei. Projeto de Lei 1363, que declara de utilidade pública a Associação Comunitária de Engenho, ACE, com sede no município de Espinosa. O autor, deputado Gil Pereira, o parecer é pela aprovação, o relator é a deputada Nayara Rocha. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Voto sim. Como vota o deputado João Júnior? Voto sim. Deputado Celinho vota sim. Aprovado o projeto de lei número 1363. Projeto de Lei 1720 declara de utilidade pública o Rotary Clube de Formiga, com sede no município de Formiga. O autor é o deputado Antônio Carlos Arantes, o parecer é pela aprovação, o relator é o deputado Betão. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Como vota o projeto, João Júnior? Voto sim, presidente. Como vota o projeto, deputado Cristiano? Também voto sim. O deputado Celinho vota sim também. Aprovado o projeto de Lei 1720. Projeto de Lei 1792, que declara de utilidade pública a Associação Comunidade de Ação de Caratinga, com sede do município de Caratinga. O autor é o deputado Eduardo Zeredo. A situação é pela aprovação, parecer, e a relatora é a deputada Nayara Rocha. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Pela aprovação. Como vota o deputado João Júnior? Voto sim, presidente. Deputado Celinho vota sim. Aprovado o projeto de lei 1792. Projeto de lei 1832 de 2023, que declara utilidade pública o Instituto Brasileiro Solidário, o IBS, com sede no município de Montes Claros. O autor é o deputado Tadeu Martins Leites. O parecer é pela aprovação, o relator é o deputado Betão. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Como vota o deputado Cristiano? Voto sim. João Júnior? Voto sim. Deputado Celinho, vota sim. Aprovado o projeto de lei 1832 de 2023. Projeto de lei 1989, que declara de utilidade pública a Associação Projeto Crescer, educando e compartilhando o amor, com sede no município de Governador Valadares. O autor é o deputado Enes Cândido, o parecer é pela aprovação, O relator é a deputada Nayara Rocha. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, como vota o deputado João Júnior? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Voto sim. Deputado Celinho, vota sim. Aprovado o projeto de lei 1989. Projeto de lei 2011-2024 declara de utilidade pública o Conselho Renovado das Igrejas Evangélicas, CRI, com sede no município de Caratinga. O autor é o deputado João Magalhães, o parecer é pela aprovação e o relator é a deputada Nayara Rocha. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, deputado Celinho vota sim. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Voto sim. Como vota o deputado João Júnior? Voto sim. Aprovado o projeto de lei 2011 de 2024. Projeto de Lei 2092, que declara de utilidade pública a Associação do Grupo da Melhor Idade, Aguimidade, com sede no município de Jaíba. O autor é o deputado Oscar Teixeira. O parecer é pela aprovação com a emenda número 1. A relatora é a deputada Nayara Rocha. Em discussão o projeto, encerra a discussão. Em votação o projeto de lei 2092. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Sim. Deputado João Júnior? Voto sim, presidente. Deputado Celinho, vota sim. Em votação, a emenda número 1. Como vota o deputado João Júnior? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Cristiano da Silveira? Também voto sim. Também vota sim o deputado Celinho Sintrocel na emenda número 1. Aprovada a emenda número 1 do projeto 2092. Requerimento 6.363 requer seja formulado voto de congratulação com Valmieri Mariane de Araújo por sua relevante trajetória como designer de interiores do município de João Olevade. A autora é a deputada Ana Paula Siqueira. Em votação, o requerimento 3.633. Os deputados que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 6.369 requer seja formulado voto de congratulação com a Fundação Futuro Brasil para a criança e o adolescente pelos 22 anos de fundação. A autora é a deputada Lê Portela. Em votação, o requerimento 6.369, os deputados e deputadas que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento 6.369. Requerimento 6.517, requer seja formulada a manifestação de pesar pelo falecimento de Dora Nei Henrique de Almeida. O autor é o deputado Lucas Lasmar. Em votação, o requerimento, os deputados que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 6.536 requer seja encaminhado ao prefeito de Belo Horizonte pedido de informação sobre as medidas que estão sendo adotadas para combater o trabalho infantil no município, sobretudo da primeira infância, tendo em vista o levantamento apresentado em 15 de abril pela Superintendência Regional do Trabalho e Emprego de Minas, que identificou aproximadamente 12 mil crianças em situação de trabalho infantil em Belo Horizonte. A autora é a deputada Ana Paula Siqueira. Em votação o requerimento, os deputados e deputadas que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento 6.536. Ordem do dia, redação final. Sobre a mesa, os pareceres de redação final dos projetos de lei número 814, de 2019, do deputado Duarte Bexi, 3.496, de 2022, da deputada Ione Pinheiro, 3.999, de 2022, da deputada Celis da Viola, 4.022, de 2022, do deputado Glaicon Franco, 4.039, de 2022, do deputado Gil Pereira, 4.096, de 2022, da deputada delegada Sheila, 211, de 2023, do deputado Charles Santos, 599, de 2023, do deputado Bosco, 634, de 2023, do deputado Coronel Henrique, 648, de 2023, do deputado Celinho Sintrocel, 692 e 693 do deputado Leonildo de Bolso, 921 de 2003 do deputado Dorgal Andrada, 1015 de 2003 do deputado Dr. Jean Freire, 1016 de 2003 do deputado Charles Santos, 1347 de 2003 do deputado Dr. Wilson Batista, 1458 de 2003 do deputado Dr. Jean Freire, 1509 de 2003 do deputado Leleco Pimentel, 667, 1.699, da deputada Andréia de Jesus, 1.781, de 2003, do deputado delegado Cristiano Xavier e 1.793, do deputado Capureza. Em discussão, os pareceres. Encerra-se a discussão. Em votação, os pareceres. Os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado os pareceres de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposição da comissão. Requerimentos de minha autoria, passo a presidência ao deputado Cristiano da Silveira para leitura e votação. Requerimento de comissão 7.951 de 2024, seletivo seu presidente da Comissão de Trabalho, da Previdência e da Assistência Social, o deputado subscreve e requer nos termos regimentais seja formulada a manifestação de pesar pelo falecimento de Clodesmith Riani. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação a Gustavo Riani e aos demais familiares do dirigente sindical e aos membros do Observatório Sindical Brasileiro Clodesmith Riani, na Avenida Álvares Cabral, 344, sala 1507, CEP. Bom, sempre não vem ao caso. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Celinho Sintrocel. O deputado subscreve, requer, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública para debater as práticas antissindicais adotadas pela empresa Minas Gerais Administração e Serviços, MGS. O descumprimento de cláusulas da Convenção Coletiva de 2024, firmada entre o Sindicato Patronal, a Fetrominas e os sindicatos a ela afiliados, a exemplo da recusa em realizar contribuição assistencial e em adotar o plano odontológico. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Celinho. Obrigado ao deputado Cristiano da Silveira. Agora passo a leitura de alguns requerimentos de autoria dos demais deputados. Requerimento do deputado Mauro Tramante. O deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103, alínea terceira, letra C do Regimento Interno, seja formulado voto de congratulação com a Rede Ibero-Americana da Associação de Idosos do Brasil, RIA AM Brasil, pelo significativo trabalho prestado ao Estado de Minas Gerais. Requerimento da deputada Ana Paula Siqueira requer, nos termos do artigo 100, do inciso 5 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a importância e necessidade de assegurar nomeações dos assistentes sociais classificados no concurso público da Secretaria Municipal de Assistência Social da Prefeitura de Belo Horizonte, edital 2/2022, em observância com o cumprimento da NOBRH SUAS, que prevê que esses profissionais da assistência social sejam servidores efetivos. Também da deputada Ana Paula Siqueira, a mesma requer, de acordo com o regimento, seja realizada audiência pública para debater o aumento do registro de crianças e adolescentes em situação de trabalho infantil em Belo Horizonte, região metropolitana. Também da deputada Ana Paula, requer que seja realizada audiência pública para debater, apresentar ações para combate ao trabalho infantil de Belo Horizonte, região metropolitana. Da mesma autora, deputada Ana Paula Siqueira, requer seja realizada audiência conjunta com a Comissão de Desenvolvimento Econômico para proceder à entrega dos diplomas referente aos votos de congratulação com cidadãos e cidadãs de João Olevade, que se destacaram pelo trabalho que desenvolve no município. Também da deputada Ana Paula Siqueira e do deputado Jean Freire, requer seja realizada audiência pública para debater o pedido da Frente Parlamentar em defesa dos direitos da criança e do adolescente e, por ocasião do dia 18 de maio, que marca o 24º ano de mobilização de combate ao abuso e à exploração sexual de criança e adolescente, estratégias para a proteção e a prevenção à violência sexual contra crianças e adolescentes no âmbito do Estado. De autoria do deputado Betão, seja realizada audiência pública para debater as condições do trabalho, o pagamento das progressões devidas e futuras, o cumprimento dos acordos coletivos de trabalho e reformulação do plano de cargos, salários e carreira, PCSC, e a valorização dos servidores da empresa de assistência técnica e extensão rural de Minas Gerais, EMATER. Além disso, discutir também recomposições, reajustes salariais e demais reivindicações. Seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, Seinfra, pedido de providência para revogar a privatização do metrô, tendo em vista a precarização do serviço prestado pela população. Autor, deputado Betão, deputada Bela e deputada Beatriz Cerqueira. De autoria também do deputado Betão, da Bela e da Beatriz Cerqueira, requer seja encaminhado um metrô de BH em Belo Horizonte e ao Grupo Comparte, em São Bernardo do Campo, dê providências para a reintegração imediata dos trabalhadores demitidos no metrô. Também de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, deputado Betão e deputada Bela, que seja encaminhado ao Ministério Público do Trabalho em Minas Gerais, em Belo Horizonte, e à Superintendência Regional do Trabalho e Emprego de Minas Gerais, SRTE, Belo Horizonte, pedido de providência para que apure a possível prática antissindical na demissão em massa de trabalhadores do metrô, como forma de impedir a organização dos trabalhadores oriundos da CBT1, que gozavam de prerrogativas trabalhistas e histórico de organização sindical antes da privatização. Também de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, deputado Betão e a deputada Bela, requer seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais, MTE, Belo Horizonte, à Superintendência Regional do Trabalho e Emprego de Minas Gerais, em Belo Horizonte, ao Ministério Público, MPMG, em Belo Horizonte, e à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, Seinfra, pedido de providência para que se apure a violação ao patrimônio público e aos direitos trabalhistas em razão da demissão em massa e aumentos de tarifa do metrô, reduzindo custo e maximizando lucros, levando à precarização do serviço público no Estado. Ainda, diante da redução dos recursos humanos do metrô, que operava em 1.483 trabalhadores antes da privatização, passou a operar com 800 trabalhadores, sendo que, especialmente no setor de material rodante responsável pela manutenção, a redução foi de 80%, passando de 60 para 12 trabalhadores. Requerem providências para que apure a quantidade dos funcionários nos diversos setores operacionais do metrô, antes e depois da privatização, em especial do setor de material rodante, e adotem medidas necessárias para cessar a precarização das condições de trabalho e da prestação de serviço. Também de autoria da deputada Bela, do deputado Betão e da deputada Beatriz Cerqueira, requer seja realizada audiência no município de Belo Horizonte para debater os efeitos da privatização do metrô sobre a condição de trabalho e sobre a qualidade do serviço prestado à população, com a convocação do secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade de Minas Gerais. De autoria do deputado Betão, requer seja realizada audiência pública para debater as condições de trabalho com os servidores do IPSENG, e, na oportunidade, debater também a proposta apresentada pelo governo Zema de reajuste de contribuição do piso e do teto a serem pagos. Também do deputado Betão, requer seja realizada visita à farmácia de Minas, localizada na Avenida Nossa Senhora de Fátima, 2777, Carlos Prato, município de Belo Horizonte, para verificar as condições de trabalho dos servidores públicos e trabalhadores terceirizados dessa instituição, na oportunidade, averiguar também as condições prediais, funcionamento de equipamentos, instalações e segurança do trabalho, bem como atender o funcionamento da distribuição dos medicamentos e verificar as condições, acondicionamento, reposição de estoque e atendimento ao povo. Do deputado Leleco, do deputado Bela Gonçalves, do deputado Betão e da deputado Jean Freire, requer seja encaminhado à Governadoria do Estado de Minas Gerais pedido de providência para que seja retirado de tramitação o projeto de lei 2127/2024, que institui o Serviço Social Autônomo de Gestão Hospitalar, de autoria do governador do Estado. Do deputado Betão, da deputada Bela, do deputado Leleco Pimentel, do deputado Jean Freire, da deputada Beatriz Cerqueira. requer seja encaminhada visita ao Hospital Alberto Cavalcante, no município de Belo Horizonte, para verificar a sua estrutura física e assistência prestada para os pacientes em condições de trabalho e os funcionários que atuam na unidade. Da deputada Bela Gonçalves, do deputado Betão, do deputado Leleco, do deputado Jean Freire e da deputada Beatriz Cerqueira, requer seja encaminhada à presidência da Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais e o secretário de Estado de Saúde de Belo Horizonte pedido de informações sobre qual será o modelo de gestão do novo complexo de saúde a ser concluído no bairro Gameleira, em Belo Horizonte, bem como se dá a previsão de participação de serviço social autônomo. Da deputada Bela, do deputado Leleco, da deputada Beatriz, do deputado Betão e do deputado Jean Freire, requer seja realizada visita ao Hospital João 23, no município de Belo Horizonte, para verificar sua estrutura física, incluindo a farmácia, bem como as condições de assistência aos pacientes e as condições de trabalho dos funcionários da unidade. Da deputada Bela, Beatriz Cerqueira, Leleco, Betão e Jean Freire, requer seja realizada visita à maternidade Odete Valadares, do município de Belo Horizonte, para verificar sua estrutura física, bem como as condições de assistência aos pacientes e as condições de trabalho dos funcionários da unidade. Também de autoria da deputada Bela, do deputado Betão, da Beatriz, do Leleco e também do Jean Freire, requer seja realizada visita ao Hospital Cristiano Machado, do município de Sabará, para verificar sua estrutura física, bem como as condições de assistência aos pacientes e as condições de trabalho dos funcionários da unidade. Também do deputado Bela e do deputado Betão, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde de Belo Horizonte, presidente da Fundação Hospitalar de Minas Gerais, pedido de informações sobre quais serão as atribuições do Serviço Social Autônomo de Gestão Hospitalar, GEOSP, da prestação de serviço público de saúde do Estado, bem como, caso o SSA, GEOSP, assuma a gestão das unidades da FEMIG, quais seriam os fundamentos jurídicos para dirimir eventuais conflitos de gestão, caso a justa posição de atribuição da FEMIG. E, por último, de autoria do deputado Betão, da deputada Bela, da deputada Beatriz, do Leleco Pimentel, requer seja realizada visita ao Hospital Infantil João Paulo II, no município de Belo Horizonte, para verificar sua estrutura física, condições de assistência à saúde aos pacientes e condições de trabalho de seus funcionários. Em votação. Pela ordem, presidente. Sim, deputado Cristiano. Gostaria de apresentar aqui um requerimento para que seja retirado de votação o requerimento 8.018 de 2024. Vamos receber o pedido de retirada de pauta do requerimento 8.018 de 2024 para leitura e votação na próxima reunião. Em votação, os requerimentos apresentados, os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado todos os demais requerimentos feito leitura nesta reunião desta comissão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária e determina a lavratura da ata e encerra o trabalho.